Perfeitamente, Chico Santos, disparos de arma de fogo no Jardim Alvorada movimentou o setor policial durante a noite. O fato aconteceu por volta de 23 horas na Rua Chile. Uma ligação através do 190, os policiais deslocaram até o local citado, onde, segundo as informações, teria ocorrido uma troca de tiros. O fato foi confirmado. Ninguém ficou ferido no local, apenas um veículo que estava estacionado acabou sendo atingido. O tenente Nicola esteve no local colhendo as informações. Quando nós chegamos no local, a gente encontrou um jovem, um adolescente de 16 anos. Ele relatou para a gente que teria sido vítima de disparos de arma de fogo. E no momento dos disparos, ele saiu correndo por várias casas aí nessa quadra. Os moradores da casa ficaram assustados, né? A dona da casa passou mal, foi atendida pelo SAMU. Porém, as pessoas que moram na casa não quiseram representar contra ele o crime de violação de domicílio. O que a gente apurou até agora é tudo informação dada pelo próprio adolescente, mas várias histórias que ele conta que não batem, né? Uma hora ele fala que foi perseguido, outra hora ele fala que houve tiros, outra hora ele fala que não houve tiros. Então a história está bem mal contada e a partir desse momento aí provavelmente vai ser aberto um inquérito policial e a Polícia Civil vai dar continuidade aí na investigação. A Polícia Civil prossegue com as investigações para saber o porquê houve essa troca de tiros no Jardim Alvorada, em Maringá.